Já está. Olá, amigos da floresta! Oh, já estavam à nossa espera! O quê? Oh, eu e a Nádia também estávamos cheias de saudades vossas. E hoje trazemos uma atividade super gira, não é, Nádia? É um sorteio de exercícios. E como é que funciona? Eu e a Nádia estivemos a escrever exercícios e agora, eles estão aqui neste copinho, vamos misturá-los, tirar um e ver o que sai. Estás pronta, Nádia? E vocês aí em casa, também estão prontos? Fazem connosco? Bora lá! Deixa lá ver o que é que vai sair. Fazer uma dança maluca durante 20 segundos. Bora começar! E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Eu gostei deste! Vamos ver o que é que sai agora. Baralhar e... Ok, deixa cá ver. Aponta para norte e dá um salto para oeste. Mas onde é que é o norte? Ai, não. Já sabes? Ah, é para ali. Ok, então, norte, sul, este, oeste. Já completamos mais um. E vamos voltar a baralhar e ver o que é que sai. Mais um desafio. Andar a caranguejo. assim é... ai, já sei! É... Ai! Quatro calcanhares ao rabo. Certo? Então, bora lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já está! Falta um. Último desafio. Será que vai sair? Fazer 10 saltos verticais. Estás pronta? Então vamos! E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É mesmo verdade que é possível fazer exercício físico e divertir-nos ao mesmo tempo. Eu adoro esta atividade. E vocês gostaram? Também podem fazer aí em casa. Basta pedirem a cada elemento da vossa família para escrever, por exemplo, 5 exercícios. Que podem ser exercícios físicos, ou desenhos, ou... Oh! Tocarem todas as janelas da casa só em 30 segundos. E... Claro! Caminhar até ao quarto, mas só nos calcanhares. É divertido! Experimentem e não se esqueçam de nos enviar as vossas sugestões. É só uma questão de serem criativos. Combinado? Adeus! Thank you.